Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Hoje é quarta-feira, mais um dia de delivery em casa. Hoje nós temos que fazer produção aqui dos deliveries para doceria, temos que fazer bolo e brigadeiro. Então a gente já vai pegar a panela, colocar a panela para trabalhar ali sozinha, fazer os brigadeiros e bater uma massa de bolo. Eu acho que eu vou fazer também 1 kg de frango cremoso, porque a gente tem meio frango cremoso, eu tinha congelado, então tirei do freezer hoje. A gente tem 5 escondidinhos pronto de 500 gramas, então não precisa fazer purê. Vamos vender esses que a gente já tem pronto. Eu vou apenas fazer o frango cremoso e uma massa de empadão pra gente vender empadão. Se você é novo aqui no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Tem bastante like nesse vídeo e bora pra mais um vídeo. Gente, minha princesona tá aqui, olha que linda. Gente, tô fazendo um trabalho e aí eu tô gravando peça por peça, né amor? Isso aí, amor. A gente monta um cenário aqui, arranca o tapete lá da sala e é isso, a gente vai trabalhando. Do jeito que dá aí, né, amor? E é assim, na noite a gente é blogueira, não, de dia a gente é blogueira e à noite a gente faz doce, meu povo. É, abre o delivery e trabalha, né? Então eu vou fazer ali o brigadeiro, fazer o frango, né? Enquanto a Dani vai gravando aqui. Já fizemos algumas produções aqui, ó. A Dani gravou alguns vídeos. Fui buscar a Emilyzinha. Agora a gente já terminamos a maioria das coisas. Fizemos brigadeiro preto, branco. Cozinhei o frango e fiz um bolo. O brigadeiro branco já tá aqui no saco de confeitar. O frango já tá desfiado. Aqui o brigadeiro preto finalizou agora. Deixando esfriar, vou colocar em saco de confeitar. O bolo já tá pronto. Eu e a Emilyzinha comemos um pedaço. Ficou uma delícia. Daqui a pouco tá chegando um presente que eu comprei pra minha neguinha, pra Dani. E eu vou mostrar pra vocês. Ela tava querendo muito. A gente foi ver ontem na loja. E quando chegar eu mostro pra vocês. Olha só, gente. Rosa. Ai, amor, ainda nem falta a parte de cima ainda. E ela é de MDF, gente. Essa é top, né, amor? Aqui o vidro. Nossa, ela é perfeita. Você viu, amor? Aí a hora que vem com as luzes ali. Amor. Que linda, filha. Você gostou? O presente veio adiantado, né, amor? Muito, tô muito feliz. Gente, dá uma olhada nisso. Gente, é a coisa mais linda. Você gostou, filha? Até a Emily tá fazendo vlog. Olha essa luz. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu fiquei tão emocionada. Meu Deus do céu, é um sonho uma coisa dessa na minha vida. É um sonho, filha. Olha só que luzona, gente. Gente, pensa numa coisa mais linda. Eu fiquei muito... Eu não sei, eu tô com o nariz... Tô com isso até a orelha. Eu fiquei muito emocionada. Nem sei o que dá agora pra esse neguinho, não dá? É, né, amor? Que presente que dá depois ganhar uma coisa tão linda. Gente, minha cor predileta. Rosa. Cor... Ai, a coisa mais linda de MDF mesmo. As gavetinhas de MDF. Detalhe tudo rosé gold, olha, né, amor? Isso. As puxadeiras, tudo em rosa. Veio com as lâmpadas já. Que linda, a coisa mais linda, gente. Eu amei, eu amei, amei a penteadeira. Gente, olha os puxador. Material todo bom. Aí ele fez hoje esse, né, amor? Aí eu pedi pra ele fazer essa Essa divisória. Essa divisória. Tá um pouquinho suja, a gente vai passar um pano. Olha só lá no fundo, que bonito. E é toda escorrediça. Aqui a luz. Desligado pra vocês verem a cor dela, rosa. Mas a luz é muito forte, gente. Para gravar isso daqui... Ó, oh, blogueirinha. Você vai gravar teu vlog, amor? Não. Ah, eu vou. Ela é muito fofa, né, amor? Uhum. Gente, olha que acabou de chegar. A balança que compramos pelo Coponomia lá no Shopee. Eu comprei duas, né? Pra ganhar o frete grátis e saindo um precinho bom, porque essas balanças aqui a gente sempre precisa. Já coloquei os brigadeiros no saco de confeitar, ó, rendeu 6. Esse daqui ficou pequeno, né? Mas eu fiz 5 receitas, agora tem brigadeiro bastante. Aí, pro resto da semana. Vou congelar alguns e outros vamos deixar na geladeira para uso durante a semana. O frango eu já finalizei, deixei ele aqui, ó, desfiado. Vou armazenar na geladeira, amanhã a gente faz o creme do frango, né? Porque ainda eu tenho mais ou menos mais da metade desse pote na geladeira de frango cremoso. Já finalizei a massa, abrimos o aplicativo e saiu o nosso primeiro pedido. Eu tava ali no mercado comprando um papel alumínio pra Dani, que ela vai fazer um peixinho top hoje aqui no papelote. Já tá fazendo, na verdade, e saiu um pedido. Um empadão de 1 kg e um escondidinho de 500 gramas com arroz. A Dani já colocou o escondidinho pra assar porque tava no freezer, né? Então ele vai demorar um pouco mais porque ele tá congelado. E eu vou começar a preparar o empadão agora. forno tá assim, ó, empadão de 1 kg, escondinho de 500, quase pronto. E ali no fundo o peixe que a Dani tá fazendo pra gente no papel alumínio. Galera, o primeiro pedido da noite aí tá pronto. Empadão de 1 kg de frango cremoso, escondinho de 500 gramas e uma porção de arroz aqui, ó. Agora é só embalar pra gente entregar. Galera, embalado aqui, ó, o empadão e o arroz, o escondidinho de 500 e agora é só entregar. A gente dá uma olhada no peixe que a Dani fez, ó, filé de tilápia no vapor aqui, ó, tampado, papelote, né, amor? Olha isso, que delícia. Oi! Oi! Alguém quer aparecer, gente. Olha só o peixinho. Esse daqui tá bom demais, hein? Galera, saiu mais 2 pedidos da doceria. Hoje tá um pouquinho mais parado. Um copo da felicidade e um cone trufado. E aqui mais um cone e um bolinho de brigadeiro. Olha só que bonito. O cone é de 2 amores e esse cone é de brigadeiro branco. Olha esse copo da felicidade. Esse aqui fica bom demais, hein? Brownie, morango, creme preto, creme de ninho e creme de avelã. Agora é só embalar para entregar. Gente, tô aqui sentado no sofá para finalizar esse vídeo com vocês. Ontem aí não saiu muitos pedidos, saíram apenas 3. Tá um pouco parado aí, mas já vai começar a melhorar de novo, em nome de Jesus. Hoje já tem tudo pronto, né? Só tenho que fazer o creme pro frango cremoso. Doceria tá tudo ok. O empadão também tem massa, tem escondidinho, tem frango. Só falta fazer o molho do frango, que é rapidinho pra fazer, então vou fazer no próximo vídeo com vocês. E eu quero deixar uma palavra aqui com vocês que tá em 1 Samuel, no versículo 2, que diz assim: o Senhor empobrece e enriquece, o Senhor abate e exalta. Às vezes a gente acha que quando nós estamos passando por uma situação difícil, que aquilo é culpa do diabo, que é culpa das pessoas, mas não. Deus também permite que a gente passe por momentos difíceis, que é para a gente conseguir nos fortalecer espiritualmente, mentalmente, fisicamente. Às vezes é só uma prova que você está passando para que você lá na frente, você contemple a vitória. Tem uma palavra que diz assim: aonde habitou o pecado, superabundou a graça de Deus. Então, aonde houve ali a perca, houve ali a desgraça, muitas vezes, a glória de Deus florescerá nesse meio. A graça de Deus sobressairá. Então, às vezes, no começo pode estar sendo difícil, mas no final você vai ver a vitória de Deus e vai se abrir uma porta para você em nome de Jesus. Então fica com essa palavra no seu coração. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Deixa bastante like no vídeo, galera. Se inscreva aí, ative os sininhos para receber as notificações. Me sigam no Instagram também, João Gonçalves 98. E até mais, galera. Tchau, tchau.